galera, Paulo de Tarso na área. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje, galera, a gente está com um carro bem diferente. Inclusive tem vídeo no Instagram do canal e lá no YouTube também. Um short e um Reels. Esse carro fez história, galera. Ele bengou um Cruze 1.4 Turbo. Eu acho que quem acompanha o canal já sabe que carro que eu tô falando. Mas está aqui na frente, galera, é uma Saveiro Cross de um brother meu. Galera, é uma Saveiro Cross 1.6 MSI. Esse carro original tem 120 cavalos. Quanto tem de torque original? 16? A gente vai confirmar. Mas ela tá mexidinha, galera. Esse carro tem escape full. Ela tá com remap, tem intake. A gente vai mostrar tudo pra vocês. Mas, ó, vamos acabar com o suspense, mostrar ela aqui. Olha que bonita, galera. Saveiro Cross. Ele inspirou ela no GTI. Tá vendo, ó? Farol tem um filetinho vermelho, a grade também. Ele escureceu esse para-choque que não é original assim. Olha como que ela tá bonita. Esqueci o tampa-placa do canal, galera. Tá lá no Evo lá. Ele tá fazendo umas paradas. Mas hoje vai ser em tampa-placa. Olha que bonita. Tá com molinha, né? Ela tá mais baixa que normal. Olha como que ela tá mais baixa, ó. Depois a gente vai falar com o dono aqui que ela tem tudo certo. Mas ela tá com a roda original que ela vem mesmo, ó. Vamos ver que aro que é essa roda. Aro 15. Tá com a pinça pintada em vermelho, mas tá meio sujo, não dá pra ver. Capa do retrovisor em black piano. Ele fez o teto também todo em black piano, olha que legal. Anteninha tubarão. E ela tá meio, tá vendo que ela tá meio baixa à frente, ó? Para o carro tracionar mais, olha que legal. Quando você quer que um carro tração dianteira ande, tracione mais, você levanta um pouco a traseira e deixa a frente mais socada. Aí vai mais peso para a roda da frente e vai tracionar mais. Esse carro tá bem legal, galera. A gente vai dar um rolê nele. Mas agora eu vou filmar a parte externa dela. Olha que legal. Tá com a ponteira ali, ó. Saveiro Cross do Rocha. Tá com a lanterna em LED. A gente vai ligar essa lanterna para vocês também. Essa lanterna tá em LED. Olha a ponteira dela aqui. Da Luzian. Ô, liga ela lá pra gente, Rocha. Pra gente ver essa lanterna aqui. Ó, essa lanterna dela é LED, ó. Vamos ver, não é original. Ó o ronquinho da danada. Daqui a pouco a gente vai pedir para ele acelerar. Mas olha que legal, a seta sequencial. Ali é a parte da lanterna. Essa lanterna você arrumou onde ela? Mercado Livre. Mercado Livre? CGTEC. Qual que é a marca? CGTEC. Quanto custa uma lanterna dessa pra galera que quer comprar? 1.100, galera, ó, 1.100 essa lanterna, achei bem bonito, olha que legal que fica a traseira do carro. Vamos ver a frente lá, você ligou lá? Ó, colocou sequencial aqui também, né? Ó, olha que bonito essa seta sequencial. E a frente dela. Esse milha é bem grande da Saveiro Cross, velho, eu acho bem da hora, um milha gigantesco. Você colocou a lanterna aqui, né? Meio vermelho, ó. Tá bandido esse carro, ó. Olha de longe. Da hora. Quer dar uma pisadinha pra galera ouvir o ronco? Bem de levezinho, pra gente não ser expulso. Ó, galera, a gente vai dar uma pisadinha pra gente ouvir o ronco do carro. Vamos ver. É, tá alto, mas não tá tão alto igual tava, né? Vamos ver o interno dela. Deixa eu ver o interno dela. Vamos abrir aqui para iluminar. Tá, o vidro é bem lacrado, ó, galera. Ó a parte interna dela. Vamos ligar os LEDzinhos aqui. Ó, esse volante é original dela, né? Deixa eu desligar aqui. Ó, esse volante original dela tem todos os comandos, né? Do rádio, né? Você muda no rádio, muda. Ó, tem um painelzinho ali, um computador de bordo que a Saveiro tem. Ela marca 240. Esse carro tem controle de tração, né? Ele tem controle de tração. Olha que legal, você consegue desligar. E esse off-road é pra você descer a ladeira, né? É tipo um auto-road, né? Que os carros têm, né? Uhum. Olha que legal, esse aqui é câmbio 5 marchas. Mas esse aqui é um MSI 16 válvulas, né? Isso. É o mais forte, né? Esse teto preto dela você colocou, né? Não, já vem teto preto? É. Nossa, que da hora, não sabia disso. Então ela já vem com o teto preto, ó. Bem bonito o teto preto dela. Mas é um Saveiro 1.6 MSI. Esse carro original tem 120 cavalos. O dele tá com 107 de roda.
Então deve ter uns 130, mais ou menos, né, de motor. 130 e poucos, 140. Você não passou, você passou no dia, não é? Mas o que os caras falaram que tem de motor? Falaram? Tem uma continha que a gente faz, né? Uhum. Tem uma conta de... Quanto que eles falaram? Motor não falaram. Não falaram, né? Tem uma conta que você faz que tem perda, né? Você tem perda da roda, você tem perda do câmbio. 107 cavalos, deve ser uns 135 de motor, mais ou menos. Abre o motor lá pra gente mostrar pra galera, ó, Rocha. Ele tem take. Ó, Saverinho Cross, galera. Vamos passar receita pra vocês agora, hein? Ó o tamanho do intake. Você falou que o intake deu bastante diferença, né? Deu. Mais sentido diferente foi o intake, na verdade. O carro respira mais, né? Ó, galera, o Rocher colocou um intakezão nela, ela não tinha. Ó o respiro de óleo dela aqui, ó. Esse aqui é um respirinzinho de óleo que a galera coloca. Você fez intake nela. Ela tem intake, remap e só, né? Escape, só, né? Escape. Mas você sentiu que quando você tinha o carro original pra agora, tá andando mais? Tá andando mais. Principalmente de baixa rotação? Alta continua quase a mesma coisa. Ganhou pouca coisa de alta, em baixa. O intake ganhou de alta, né? O intake ganhou de alta. É. Mas quando você foi fazer remap nela lá, ela já tava com intake, já tava com tudo? Já. Ela chegou lá com 100 cavalos de roda e depois passou. Ela tinha 100 cavalos e você ganhou 7 de roda com o remap. É, galera, remap em aspirado não ganha muito, mas se você ver para a potência do carro, é uma diferença boa, 7 cavalos de roda. Quanto você pagou no remap? Pra galera aqui que tem uma Saveiro, 1.200. É o padrão mais ou menos, né? Mas não tá tão caro, tem remap que é 2 pau, velho. Então, galera, 1.200. Não tem a mais... A, o motor MSI, ele tem a tampinha dele aqui, né? A capa, né? Por causa do intake, né? Mas na hora, de freio você não fez nada. Freio eu coloquei... Disco eslotado, não colocou? Na frente, porque eu tinha eslotado e perfurado na frente. Só que trincou tudo, eu tive que colocar. Perfurado trinca, né? Aí o da frente eslotado... Eslotado, pra quem não sabe, ele tem aqueles ranhuras ali, ó. Tá vendo? Tem umas ranhurazinhas. Elas são pra o freio ele dissipar melhor a caloria e pra, na hora que a pastilha, sabia que a pastilha? Limpar, né? Ele limpa. Ele tem, ah, e ela tem freio disco atrás, né? Não é um, não é um fastback, né? O fastback não tem pulse Abarth, ó. Saveiro, galera, Saveiro tem freio disco atrás e os caras criam um carro da Abarth e não coloca, né? Os caras são foda, velho. Ah, e o intakezinho é da Cayenne, ó. Esqueci de mostrar pra vocês, galera, ó. Intake da Cayenne. Não, na verdade essa mangueira é da Metal Horse e o filtro é da Cayenne. Quem que fez pra você, mano? Você mesmo fez ou alguém fez? A gente, os caras do March lá. O grupo do March? O grupo do March ajudando. Da hora, vou deixar aqui em cima, galera, ó. Videozinho dos March que eu filmei pra vocês. Tem vídeo com 5 March. E agora vamos dar um giro nela, né? A parte mais da hora do vídeo, vamos dar um rolê nela. Ver o que ela anda. Vamos dar um giro nela, galera, vamos acompanhando. Se inscrevam no canal, deixa o like no vídeo. O Rocha falou que vai trocar de carro, então o próximo carro dele vai ter aqui também. Você vai trocar quando? Já tá vendendo ou não tá vendendo ainda? Já tá? Então, galera, ó, vou anunciar aqui. Quem quiser uma Saveirozinho bengadora, tá à venda, hein? Saveiro do Rocha. Mais forte do Brasil sem ser turbo? Sem ser turbo é... É a mais forte, né? Dá trabalho pros caras, né? Dá trabalho pra turma. Isso aqui dá trabalho pra turma, velho. Eu já vi levando uns carrinhos, viu? Ó, tá vendo, galera? Vamos dar um giro nela agora, ver se ela anda bem. Fecha a usina aí pra nós. Vamos dar um giro nela. E vão acompanhando aí, galera. Saveirozinho MSI 1.6 Bengadora pra vocês, hein? Vamos lá, galera. Vamos dar um rolezinho na Saveiro... Oh, foi mal. Na Saveiro Bengadora. Olha lá, ó, um Vectrinha. Vamos dar um giro nela. Ó, que legal, ela tem o velocímetro ali, né? Da hora isso. Vamos com a luzinha acesa aqui de dentro pra ficar mais bonito. Pegar o farolzinho dela. Então ela tem remap, escape. Olha, ó. Mano, ela tem. Aqui melhor, né? Ela tem remap, escape. Aqui que sai? Olha lá. Tem um play. O player 2. Ó, colocou pro lado, hein? Nossa, olha o estilo do bagulho. Nossa,
o Vectrinha, ó. Olha lá, olha lá. Não deu, pai? Olha lá. Tá emocionadão. Mano, não era pra acontecer isso, a gente tava de boa, velho. Galera, ó, fui testar o carro aqui. E já tem um Vector que tomou pau da gente, ó. Emocionadaço. Eu achei que ela girava até um 7, ela gira 6,5, né? Que brisa, velho. Imagina o cara com esse Skype na cara, velho, barulheira que não deve estar. Mano, ó, tamo gravando. Aí, viu, o vídeo vai ficar muito louco, cara. Galera, nem consegui falar, velho. A gente acabou de sair ali e já aceleramos o carro, velho. Já deu pra sentir. O Vectrinha não deu, velho. Já vai estar na thumb já aquele Vectrinha ali, hein? Colocar na capa de vídeo. Que motor que é aquele? 2.0, né? 2.0, 2.2, não vi qual que era. Você já tinha dado pau no Vectrinha? Já, no 2.2 lá do... Ah, do Novaes? Do Novaes. Que brisa, velho. É isso aí, galera. Estamos dando um giro nela, vamos fazer um 0 a 100 dela. Já demos uma benga num Vectra, que chegou emocionadão e... Oh, pior que ele alinhou pra querer acelerar, né? Tem Vectra, originalzinho. E ele acelerou bem antes de mim, que ele tava no radar ali. Não dava pra passar a milhão no radar, tá ligado? Aí eu acelerei, ainda cortei a terceira ainda, a segunda, porque eu não sabia quanto que ele girava. Uma hora você falou pra passar, não passou? A terceira. É. Você tava quase cortando. Não, porque tem que aspiradão, você tem que ir até o talo, velho. Até o talo, até onde dá. É. Eu não sabia até onde ela cortava. Mas gostosinho, o câmbio dela é gostoso também. É isso, galera, benga no Vectra. Não foi intenção, não foi combinado. O cara apareceu e a gente não desperdiçou a oportunidade, né? Isso aqui, que você é um não acende, né? Não acende. É só um detalhezinho vermelho. Porque acende não dá pra colocar, que não tem o vão necessário pra colocar. Ah, tem que colocar a conexãozinha, né, da elétrica. Vamos fechar um pouquinho o vidro aqui, só pra não ficar barulho. Só um pouquinho. Mas eu achei legal, galera, eu não sabia. Ah, o painel do Fox, não é? É. Eu tinha um Fox MSI. Acho que o Fox é branco. É branco, é um pouquinho maior, né, ali, né? É um pouquinho maior, né? Mas ela tem o velocímetro ali, ó. Engraçado, velho. Foi de arrasta pra cima o Vectra, né? Eu já sabia, né? Meu, mas imagina se eu toco ruim aqui e tomo um pau dele. Ia ficar feio, hein? Não tem como, né? Não aguentou, velho. E ele acelerou antes ainda. Mas eu acho que não tava original do original, tava? Acho que tava. Tava, mas tinha um escapezinho, né? Aham. Sei lá. Tinha um ronco, velho? Tinha um ronquinho. Olha o ronquinho dele embaixo do túnel. Vou dar só uma aceleradinha de... Se você acelerar e cutucar... Só cutucar? Como que ela dá o pipoco? Depois dos 4 mil, você tem que dar só uma relada. Só uma reladinha? Relar e tirar? Não, só continua relando. Só depois dos 4. Tá. Vai empurrar a Mercedes? Ó, galera, uma 680 aí toma pau, 1.6 turbo, mas é manquinha 680, velho. Já benguei ela com Volvo várias vezes. Já benguei, mano, sabe qual que eu já benguei com o Volvo? A C250, que é 2.0 turbo. Que isso? Já benguei de alta, mano. A gente tava. A Carol é prova, né? A Carol tava comigo, ela. Mano, 200 por hora ficava. Eu passei ela, mano, muito devagar assim, ó. 200 por hora assim, ó. Era uma reta infinita. A gente tava indo na casa da mãe dela, assim, ó. Mano, uma reta de 10 km, assim, infinito, assim, ó. Aí eu fiquei assim, ó, passei ela devagarzinho, assim. Eu não tinha coletor ainda, velho. Eu fiquei de cara, mano. Porque tem 200 cavalos, eu acho. Manco, velho. Essa aí é mais manca ainda. Tem algum caminhão dando. Não sei lá em quem. Vamos, filho. Ó, oh, essa vira.
A Saveiro nunca andou tão devagar na vida, 80 por hora. Que isso, eu senti aqui no chão o bagulho. Vai, filho. Como que o cara não sai da frente com esses tiros, velho, de AK-47? Vai, cara. Ali de graça, tá ligado? Nossa, deu um tiraço ali, hein? Dá, né? Tá fazendo, hein? Dá, né? 4 mil, né? Ponta-ataquinho, sabe fazer? Não sei nada. Vou te ensinar a fazer um ponta-ataque, hein? Eu sei fazer, só que dá muito trabalho. Da hora, ponta-ataque. Ó, tá que você dá uma reduzida assim, ó. Tipo, você dá uma. Dá pra fazer de dois jeitos, na verdade. Nossa, essa rã aí, velho. Mas essa rã aí, se der no meio da gente, sobra nada. Quer ver? Ponto axe assim, ó. Você tá de terceira, ó. Aí você tá vindo a milhão. Você quer reduzir, ó. Você joga aqui, ó. Ó, tá vendo? Ó? Tipo, você tem que. Você joga a ponta do pé ali, ó. É que você tem que tá milhão. Você tem que tá milhão. Tá ligado? O pezinho de lado assim que tem. É, que o pezinho fazer, de lado, ó. Mas você faz só assim, ó. Ó. Mas é, mano, tem que treinar, velho. É treino. Deixa só isso aqui do meio aqui. Ela tá com o controle ligado, tá, né? Tá. Só segurar ou tem que segurar? Os caras pintaram aqui, ó. Olha os cavalos, velho. Racha de carroça. Aí, galera, demos um rolezinho na Saveiro, um rolezinho insano. Bengamos um Vectrinha. Vou tentar dar os tirinhos nela, peraí. Eu não segurou nada do barulho, velho. Segurou uma semana só. Você tem que colocar um abafador. É, aqui não sei se você vai querer pôr, mas aquele JK de inox segura, velho. Eu coloquei no Evo. Vamos tentar fazer um 0 a 100 dela. E é isso, galera. Rolezinho da Saveiro tá encapetadinha, velho. Vocês viram ali que ela tá andando bem. Tem pops and bangs também, que você fez um remap, né? Ela não tinha esses tiros, né? Não tinha. Esses tiros só dá se você fizer um remap no carro, né? É, galera, vocês não vão achar que vocês vão comprar uma Saveiro Cross e vai dar tiro. Tem que fazer um remap nela. Que aí o cara, no remap, ele coloca esses tiros, né? Ele atrás da ignição do carro. Mas vamos fazer um 0 a 100 nela aqui. E
ver quanto que ela faz. Você já testou 0 a 100 dela ou nunca testou? Eu medi. Quanto você acha ideal sair nela assim? Uns 3? Mano, sai tudão. Tudão? Mas não lixa muito? No giro no máximo você sai? No máximo. Vamos ver então. Ó, vamos fazer um 0 a 100 dela, galera. Pegar meu celular aqui, ó. Vou falar, eu acho que eu vou falar pra você tentar filmar aqui, ó. Quer ver? Vamos lá, galera. Saveiro MSI. Essa aqui tem remap, tem take. Essa aqui tá bem fortinha. Vamos fazer um 0 a 100 dela. Não sei quanto que ela faz 0 a 100. Vamos testar. Tô gravando ela pro canal. Ó, subiu o giro dela. O dono falou pra subir no talo. Vamos ver, ó. Ah, saiu morta. Vamos fazer outro. É no talo mesmo. Ah, o controle tá desligado? Tá, né? Tá desligado. Vou tentar fazer outro. Vai. Filma de novo. Vai. Vamos lá, galera. Saveiro MSI. Essa aqui tem remap, tem take. Ela tá bem forte. O original tem 120 cavalos, 1.6. Vamos fazer um 0 a 100 dela, ver quanto que ela faz. Vamos lá, subiu o giro, ó. Deixei cortar, a gente vai fazer mais um. Vamos fazer mais um. Mas eu vou falar já pra você, peraí. Vai lá, tá pegando o velocímetro tudo? Tá. Vai, pode ir. Vamos lá, galera. 0 a 100 Saveiro MSI 1.6. Esse carro original tem 120 cavalos. Esse aqui tá um pouquinho mexido. Vamos ver o 0 a 100 dela. Vamos lá, vou subir o giro. Sem saber, MSI 120 cavalos pra vocês, galera. Depois eu vou colocar certinho quanto que ela fez. Acho que é isso. Quer tentar um terceiro? Acho que tá bom. Quer que eu tente fazer um? Tem que ser eu, porra. Tem que ser você, tem que ser eu. Você não manja. Não, você tocou legal. Ah, com a outra lá, eu toquei fino, você viu? Fritou até a terceira, velho. Eu tô com fino. Mano, tem que ser eu, porque aí todos os carros sou eu. Se for tudo bosta, vai tudo merda. Senão o dono vai falar, não, eu vou tocar mais rápido, tá ligado? Eu vou, não, deixa que eu faço, tipo, tem que ser eu em todos, pra ser um padrão, tá ligado? Sim, sim. É isso aí, galera. Saveiro MSI pra vocês, tô filmando até agora, vocês viram todas as 0 a 100. É isso.